Então, com uma furadeira, uma broquinha fina, uma broca um pouquinho mais grossa, uma chave de fenda e alguns parafusos, conseguimos então consertar a cadeira. Ela está firme, por fora não se nota nenhum parafuso, nenhuma alteração. Agora é só esperar um pouquinho secar essa cola, retirar mais algum excessozinho. Só por dentro é que dá para ver onde foi fixado e onde foi colado. Sim, ela está bem firme. Problema resolvido e sogrinha feliz.